De volta com 6 horas notícias, agora em Manaus, 6 horas e 37 minutos. A preservação da Amazônia foi a principal exigência dos líderes europeus para fechar o histórico acordo comercial entre o Mercosul e também a União Europeia. Isso foi na última sexta-feira, mas o que o povo da região vai ganhar com isso é o que a gente vai saber agora na reportagem. O acordo trará benefícios diretos para o consumidor final brasileiro, que terá à sua disposição produtos europeus mais baratos, com a tarifa zerada ao longo dos próximos anos. O Amazonas também poderá se beneficiar dessa nova relação comercial e autoridades públicas estão otimistas. Parte desse compromisso tem a ver conosco, porque uma das metas do acordo é reduzir o desmatamento ilegal em zero na Amazônia como um todo. Esse é um grande desafio. Porque a gente tem uma relação muito grande de desenvolvimento econômico com desmatamento e a ideia é que a gente possa fazer isso de maneira sustentável. Economista, o deputado Serafim Correia diz que o Amazonas pode lucrar com as possibilidades abertas pelo acordo. O acordo é positivo, o Mercosul tem 360 milhões de pessoas com uma renda baixa, e a União Europeia tem 460 milhões de pessoas com renda alta. Então, claro que nós vamos vender mais do que comprar. Vai ser positivo para nós. Muita cautela, mas confiante que o acordo beneficiará o Estado, o vice-presidente da Federação das Indústrias do Estado do Amazonas também considerou o acordo positivo. Acredito que nós vamos ter algum tempo mais e ainda vamos discutir com mais detalhes sobre isso. Mas a gente vê isso com muita... A gente tem que ter cuidado para a gente não ficar aqui sendo guardião da floresta, o guardião de tudo e a nossa necessidade piorarem da nossa gente. Para ser validado, o acordo ainda deve passar pela aprovação no Congresso. E após essa aprovação, o Senado deve dar autorização para que o Poder Executivo possa ratificar o acordo. Esse trâmite será realizado em todos os países do bloco sul-americano: Brasil, Argentina, Uruguai e Paraguai. O acordo de livre comércio foi assinado após 20 anos de negociações. Juntos, o Mercosul e a União Europeia têm um mercado de 750 milhões de consumidores, com 25% do PIB mundial. 92% das exportações sul-americanas terão as suas tarifas zeradas em setores como o suco de laranja, frutas, café solúvel, peixe, crustáceos e óleos vegetais, açúcar, etanol, arroz, ovos, mel e carnes. A mesma redução de tarifas e impostos vai beneficiar a indústria europeia em setores como bebidas e eletroeletrônicos. Nesse último, é bom lembrar que os países do Mercosul compõem o principal mercado consumidor dos produtos da Zona Franca de Manaus. Pois é, e para falar sobre esse assunto, está aqui no 6 Horas Notícias o Elson do Carmo Ribeiro, que é cientista político. Seja muito bem-vindo, meu querido. A gente está vendo aí na reportagem essa situação que tem repercutido em todo o Brasil. E quando a gente fala de Amazônia, é claro que chama mais atenção ainda. Mas para o povo amazônida, o que melhoraria com isso, Elson? Bom dia, Juliano. Bom dia aos telespectadores. Os três que falaram, tanto Serafim, Nelson Azevedo e o Taveira, eles colocaram pontos positivos do acordo. É bom entender que esse acordo não é para agora já, não. O processo de trazer o acordo que foi assinado para a realidade brasileira vai demorar ainda vai ter que ter uma ratificação, vai ter uma mensagem do presidente para o Congresso Nacional. O Congresso, concordando, ele prepara um decreto legislativo. Isso, eu diria que, só para vocês terem uma ideia, alguns acordos que o Brasil assinou demoraram 20 anos para entrar em prática. Uhum. O acordo, por exemplo, que combate o sequestro de crianças, demorou 20 anos para ser posto em prática, para entrar em vigor. Então, o que vai ocorrer de fato? Como foi falado, vai facilitar o comércio com os dois blocos. Nós estamos tratando aqui de Mercosul e de União Europeia. Uhum. E, acima de tudo, eu chamo a atenção para o que o Taveira colocou, secretário da questão ambiental no Amazonas. Há uma cobrança muito grande da União Europeia para a questão do desmatamento na Amazônia. Então, os países da União Europeia, eles também estão de olho nisso. Ou seja,
caso haja um desmatamento, como está ocorrendo, só lembrando ao telespectador, que o mês de junho agora, o desmatamento foi 80% maior do que o mês de junho do ano passado. Então, pode ser que a União Europeia coloque barreiras sanitárias, barreiras ecológicas para entrar em vigor isso. Entrando em vigor, são acordos de blocos. E eu lembro, Juliano, que o presidente Bolsonaro, assim que assumiu, ele não deu tanta importância ao Mercosul, até falou que o Brasil ia tentar privilegiar acordos bilaterais, Brasil e um outro país, e não blocos. Nós torcemos para que esse acordo possa trazer, acima de tudo, um gás novo para o polo industrial de Manaus. Essa situação do desmatamento é bem preocupante, até porque algumas empresas acabam investindo, de certa forma, para que a gente mantenha aí a floresta em pé. E quando acontece, né, a gente tem um aumento aí em relação ao ano passado para cá, a gente acaba colocando em xeque esse projeto futuro, né? Com certeza. Eu quero lembrar ao telespectador que é bem simples. Suponhamos que tenha um produto, uma televisão de plasma que todos estão assistindo. Existe, às vezes, o boicote ecológico, quando um determinado país comete alguma atitude contrária ao que foi acordado, outros países dizem, não, nós não vamos comprar porque está havendo um desmatamento excedente. Então, a gente tem que ter cuidado com isso. Agora, é uma perspectiva que pode gerar algum interesse, com certeza, porque é mais uma forma de ecoar, de escoar os produtos aqui do polo industrial. Ainda assim, Juliano, tem que ter uma atenção, porque durante muito tempo o Mercosul viu a Zona Franca de Manaus como um terceiro país, dados os incentivos fiscais, então não entrava no bloco. Foi muita batalha nossa, que eu falo dos nossos parlamentares, mais da SUFRAMA, para que os produtos da Zona Franca de Manaus, até chamado Polo Industrial de Manaus, fossem aceitos também no Mercosul, que eu lembro que lá eles também têm a Zona Franca da Terra do Fogo e no Uruguai também tem uma Zona Franca. Só que a nossa é de produção e a deles é mais de montagem e de exportação de produtos. A gente tem em relação às bebidas que a gente viu na reportagem, por exemplo, vinho, por exemplo, vai ter alíquota zero, né? Mas em relação aos outros produtos, como é que fica? Olha, essa alíquota zero, ela não vai de sopetão. Há uma previsão de que os impostos comecem a ser reduzidos no decorrer desse acordo. Eu lembro que um acordo inicial, ele vai tratar de normas gerais. Posteriormente, nós devemos ter diversos protocolos, que é um complemento ao acordo, para disciplinar como que vai ser o caminho das alíquotas de produtos. Eles não vão começar com tarifa zero. Alíquota zero, não. Eles vão... Vai ter uma redução, então, uma, né, redução que vai ser progressiva, que pode chegar até a zero. Mas aí os produtores daqui, não seria uma concorrência desleal com eles? Tem aquele ditado, quem não tem competência não se estabelece. Eu acredito que aqui nós temos produtos já com nível de competitividade igual. E se você observou aí, os produtos que vão sair do Brasil, muitos são matérias-primas. Os que vêm da União Europeia são produtos manufaturados. Nesse aspecto, alguns analistas entendem que a gente pode perder, porque nós estamos levando matéria-prima e trazendo produto manufaturado. Produto manufaturado é a matéria-prima com algo agregado. Entendi. Dos nossos produtos, o que chamaria a atenção aí da União Europeia? Veja bem, aqui no Amazonas são produzidos, o pó de duas rodas é interessante. Eu acredito que as próprias televisões podem ter algum interesse, desde que tenha uma competitividade, né? Bicicletas também. Enfim, sem contar os produtos farmacêuticos oriundos da floresta, que isso agrega um valor, né? Um produto natural vindo da Amazônia, ele chama a atenção no mundo inteiro. Eu acho que seria um novo canal aí para desenvolver também.
Que bom. Para a gente encerrar, a gente estava vendo ainda há pouco, antes de a gente falar sobre o Mercosul e a União Europeia, a gente estava falando sobre o plano Dubai, né? E aí é um plano que tem sido discutido bastante, porque é uma sugestão do governo federal aqui para a nossa região, para o nosso setor econômico. E aí, como é que ficam os blocos econômicos em relação a isso? Como é que o senhor vê essa situação? Foi interessante que ontem teve uma audiência na Comissão de Desenvolvimento Econômico, que é presidida, inclusive, por um deputado do Amazonas, o Bosco Saraiva, e foi esclarecido alguns pontos. Ontem ainda eu conversei com o secretário de Planejamento, um técnico, né, o doutor Jório Veiga, e ele falou, vamos devagar, esse plano Dubai, que o pessoal já leva para o lado... engraçado, já estão apelidando de Irã-Dubai, né? Porque quando houve a ponte, falaram que Iranduba ia se desenvolver, Manacapuru, e nós não ia notamos... Ia se projetar rapidamente, a gente está aguardando, né? Sim, essa emergência. E o doutor Jório ontem comentou, olha, vamos com calma, a prevalência é para, de fato, os incentivos à Zona Franca, mas vamos procurar meios... de desenvolver o Estado com a piscicultura, com o turismo, a questão da defesa, levando... São os cinco pontos que tocam o Plano Dubai. E aí o secretário, Carlos Costa, secretário ligado ao ministro Paulo Guedes, uhum. Ele colocou que, na verdade, esse plano não existia, era apenas um estudo para ver alternativas para o desenvolvimento do Amazonas para... 2073. Vamos devagar com Andor, né? Então, a partir daí, a gente pode tentar ver outras alternativas, né? Turismo, mineração, segurança, produtos... Vamos estudando outros modelos produtos econômicos, né? Farmoterápicos, né? Enfim. Elcio, meu querido, muito obrigado pela sua participação aqui nos 6 Horas. O Elcio Ribeiro é nosso consultor político, sempre que precisa estar à disposição da TV, e a gente também está à sua disposição. Sempre um prazer estar aqui com vocês. Um abraço. Imagina, carinho também é nosso. Olha, a gente vai para um breve intervalo comercial, agora são 6 horas e 49 minutos. Não sai daí não, que a gente volta já.